Minha gente, é tão fácil abrir uma conta que você consegue abrir pela lotérica. Eu tenho esse cartão aqui, ó, há muitos anos, mas é muitos anos mesmo, porque eu fiz para entrar em uma empresa para trabalhar. Isso aqui é a poupança Caixa Fácil. Vamos lá. Você consegue abrir pela lotérica. Geralmente, quando você vai fichar em alguma empresa, eles pedem uma conta e às vezes a pessoa não tem. E o modo rápido de você conseguir é desta forma, porque você consegue rapidamente na lotérica. Tem alguns poréns, que é o quê? Tem um limite de R$ 3.000. Então, o que acontece? Se o seu limite atingir ali R$ 3.000, vamos supor que você está juntando nesse cartão achando que é uma poupança normal. Não é. Porque quando chega a R$ 3.000, se alguma pessoa fazer para você um depósito, aparece não autorizado. Se tiver ali, por exemplo, recebeu ali alguns meses e deixou ali, e a empresa te pagar e tá ali no 3 mil, pum, é barrado e não cai para você o valor, tá? Então tem um limite aí de R$ 3.000. Pode ser aberto também no caixa aqui, você encontra aí pelo centro da cidade. O horário de movimentação é de 6 da manhã às meia-noite. E para abrir é muito fácil. Você vai chegar na lotérica, pegou a filinha ali, chegou na atendente. Olha, eu quero abrir uma conta poupança fácil da Caixa Econômica. Beleza. Para abrir, eu preciso dos seguintes documentos: CPF e identidade. Ela não vai te cobrar nada, porque é uma abertura gratuita, gente. Não vai te cobrar nada. Quem pode ter o cartão? Pessoas acima de 18 anos com renda de até R$ 2.000. Como é uma conta aberta de forma simplificada, é por isso que tem esse limite de R$ 3.000. Mas tem como você quebrar este limite de R$ 3.000 e transformar o seu cartão em uma poupança normal. Você tem que ir na agência referente à sua conta da poupança fácil, com os documentos pessoais e comprovante de residência, e solicitar a alteração. Então temos uma observação aí para quem recebe Bolsa Família. Se a pessoa tem esse cartão com esse limite até 3 mil, ele está de forma simplificada. Então a pessoa recebe nesse cartão normalmente ali o seu Bolsa Família. Porém, se ela alterar a modalidade para poupança normal, ela já começa a receber pelo cartão cidadão, então não recebe mais por este cartão de poupança fácil, porque na verdade não vai ser mais poupança fácil, vai ser uma poupança normal. Ok? Isso não é informação que eu tô tirando da cabeça, não. Isso tá no site da Caixa, oficial. O legal desse cartão é que você pode utilizar também pela internet, pelo celular, você pode colocar ali agência e conta e mexer nele tranquilamente pelo internet banking. Você não tem custo para manter a sua conta. Fora que para abrir também é muito fácil, né? Que foi na lotérica ali já. A gente costuma ir na lotérica fazer joguinho. E só uma observação aqui: quando chegar na lotérica, você tem que levar uma cópia e original da identidade CPF, tá? E após alguns dias, o cartão chega na sua casa. E pronto, gente. Abertura é só isso. Levou os documentos na lotérica e, enfim, você está com cartão limite, também já falei. Tá tudo explicadinho, mastigadinho para vocês. Espero que tenham entendido. Eu gosto muito do cartão, já tenho ele há muito tempo e nunca abandonei. Costumo usar para levar para os locais. Enfim, gente, é super útil e super funciona. A bandeira do meu cartão é Elo. Eu não sei se para você vai chegar Elo também, mas acho que para todo mundo deve ser Elo, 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 porque é populazinha, né? Mas é isso. Um abraço para vocês. Até o próximo vídeo e espero ter ajudado. Bye, bye. Damn. Yeah. Yeah.